Matãozinho. Parabéns a todas as equipes participantes. O troféu de campeão Master Primeira Divisão. Todo mundo aqui, gente, que vocês fizeram, Munique, com o rapaz, olha, nem dormiu, olha aqui, ó, tá no bar. Aí, ó, o homem... Não quer aturar o meu hoje não, hein? Tá andando com a medalha pra rua, velho. Você dormiu com a medalha? Vou ficar 5 dias com essa roupa aqui, vou nem tomar banho. Aí, ó. Ô, Munique, olha o que vocês fez aí, ó. Vou parar também, você tem que parar na fase boa, viu? Chega Parou? de bola. Parou? Parei.